Eu, Salomão, fui escolhido por Deus para ser rei em Israel. O que o Senhor determinar para Israel, obedeceremos. E ele provou isso diante de todo o povo, me dando uma sabedoria jamais vista antes ou depois de mim. Deu bebê a Deane. Só uma mãe de verdade preferiria perder o filho para outra, a vê-lo morrer. Mas a sabedoria de nada adianta se nos aproximamos do que é injusto. Vai dizer que você não quer chegar logo em Jerusalém para se casar com as Edomitas. Ela vai dizer que não está interessada. Te conheço, Salomão. Agur foi só uma aliança. Só isso. E não aprendemos com os nossos erros. Shiro, o que você está fazendo aqui? Eu vim te ver. Tem vergonha de mim? Você sabe que não fica bem se vir me ver aqui. Fiquei sabendo que a Deane teve o bebê dias atrás. Eu não tenho interesse, nem me importo com nada que acontece na vida dessa mulher. Ainda bem que a verdade tem o poder de nos libertar. Pai, matei um homem, mãe. Não, você salvou o seu reino. Porque ela revela impulsos nada admiráveis. Eu tomei a liberdade de vir pessoalmente. Que podem até me afastar do Deus que sirvo e da mulher que amo. Isaac, você deve estar com sede. O homem pode fazer planos, mas é o Senhor quem dá a última palavra. Salomão, chegamos. Vem logo, Salomão! Vem! Vem logo, Salomão! Ouro é diferente. É ouro de Ofir. Obrigado. Pode levar. O rei Irão cumpriu a parte dele no acordo. Ah, ele não seria tolo de não cumprir, não é? Que são 15 toneladas de ouro em comparação ao que ele vai ganhar com a exportação das mercadorias da Fenícia. Fora todas as importações que ele vive fazendo. Um não seu. E nenhum carregamento de lá passa pela nossa rota terrestre. Ele não vai querer perder. E nem você, né, Salomão? Afinal de contas, agora pode usar as rotas marítimas dos fenícios. São elas por elas. Pelo menos com ele eu não vou precisar me aparentar. É. Vamos ver até quando. Já manda os soldados levarem sacas de trigo para levarem para o rei Irão como presente. O que foi, Agur? Oh. Você não vai acreditar na paisagem que eu e todos os soldados estamos vendo. Veste logo.
isso. Ah, era só o que me faltava. Vamos! Vamos aí! Preparem tudo, vambora, Gu! Você viu a cara dele? Parece que ele nunca viu nada assim. Aquele Levixa parecia ter visto um demônio. Não, ela é Vixa, Merite. Ela é Vita. Sabe que eu até gostei daquele mais sério. Jonatas é o nome dele. Ah, e como que você descobriu o Bastet? Tem os meus meios. Ah. Abizag? Você tá bem? Abizag. Ai, desculpa. Desculpa, meninas. Eu acabei perdendo o equilíbrio. Me ajuda a levantar. Vai devagar. Cuidado. Ai, obrigada. Não se preocupa, eu tô bem. Senta aí, só senta um pouco. Vem. Abizag, a sua bolsa estourou. O bagulho ronca muito. Se ele não fosse meu amigo, já tinha largado no meio do caminho. O que que foi, CBK? Você tá com uma cara? Aconteceu alguma coisa enquanto eu estive fora? Seu filho está nascendo. Filho? Eu não aguento mais! Respira, respira. Respira, Abizag. Essa imagem vai ser difícil de sair da cabeça depois. Para de comer, Amit. Toma isso, um calmante. Mas não é você que tá dando a mão. Por que ele não quer nascer? Calma, calma. Não faz isso, Salomão. Não faz isso. Eu só quero ver minha mulher. Não, mas você não vai ajudar em nada. Deixa eu ver que ela tá. Ela vai conseguir. Fica tranquilo. Vem, vem. Vamos, Salomão. Não aguento mais. Respira. Força, vai, vai. Vai. Vai, vai. Tira. Tira. Vai. Meu Deus, me ajuda. Ajuda minha esposa. Ajuda meu filho a nascer. Com licença, meu rei. Kimã. Kimã! Você voltou? A senhora Abizag me convenceu a voltar depois que o irmão dela me pediu desculpa por todo o mal entendido. Que bom. Uhum. Você fez muita falta. A propósito. Ela já deu a luz e está muito bem. Obrigado, senhor. E é um menino? Tudo bem. Peça para trazerem a Abizag e a minha filha para os meus aposentos assim que a Abizag puder descansar. Sim, senhor. Farei isso. Ah, Kimã. Sim? Eu estou muito feliz. É muito bom ter você de volta. É muito bom estar de volta, meu rei. Por favor. Sim, com licença. Me chamou? Oi, meu amor. Ai, que coisa mais linda. Vem, vamos descansar aqui, vem cá. Vem, Rodrigo.
Senta aqui. Vem. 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 Vem pra cá. Ai. Eu vou levantar suas pernas, tá? Isso. Ai. Ai. Isso. Tá confortável aqui pra você? Ai, tá. Deixa eu só chegar um pouquinho. Você tá bom? Tá bem. Isso, estica a perninha. É uma menina. O nome dela é Tafati. Será que eu posso pegar ela? Pode. Ai. Ele é a coisa mais linda. Ele é lindo igual a mãe. Calma. Ela tá sentindo a falta no seu colo. Dá ela aqui pra mim. Me dá ela. Pronto, vai voltar pra mamãe. Vai voltar pra mim. Ele tá aqui. Eu acho melhor eu voltar pro Arim. Não. Por favor. Por favor. Fica aqui comigo, por favor. Não. Salomão, eu preciso descansar. Eu também. Inclusive, a gente pode fazer isso juntos aqui. Eu tô falando sério. Eu também. Faz meses que eu não durmo direito. E mesmo assim, você não demorou a se casar mais vezes, né?